presidente da FIEC, Beto Schultz, como é que o senhor estava ali nessa oscilação constante do dólar? Nós estamos vivendo um momento de muita instabilidade política, está refletindo fortemente na nossa atividade econômica e o mercado reage dessa forma, né? Com insegurança, sem saber efetivamente quando a coisa vai terminar. Eu acredito que enquanto essa coisa não cessar, nós vamos viver esse momento que não é bom para quem produz, não é bom para a população, não é bom para a sociedade. Um momento muito instável, de muita insegurança. O Ceará, em termos de exportação, é bom, mas em importação não, né? Olha, veja o Ceará. O que o Ceará exporta, independentemente do tamanho do dólar, ele vai continuar exportando. Lógico que esse dólar alto é melhor para quem exporta, mas passa do limite da normalidade. Começa a refletir no problema da inflação, que alguns componentes que nós temos importados também estão sofrendo a sua majoração. Então nós vamos pagar mais caro por isso. Tem um tamanho certo para o tamanho do dólar, para a cotação do dólar. Esse que está por aí, 4,07, é uma coisa que impressiona todos nós.